Swimming, Best Cam em nome da Homerhead. Estamos aqui de volta, série da Best Swimming, após uma girada pelo Brasil. Estivemos em 6 estados do Brasil. Agora foi a hora de acompanhar a seletiva americana, o campeonato americano disputado na cidade de Irvine, na Califórnia, e que foi seletivo para a formação de 5 seleções americanas. A principal delas é a seleção que vai para o Pan Pacífico, né, que talvez será a mesma seleção que vai para o Mundial de Kazan. Uma competição que teve alguns altos e baixos, baixos por conta do nível técnico, que esperava muito mais. Afinal de contas, apenas 3 nadadores, ou seja, 3 provas hoje, os americanos são o número 1 do mundo, que é os 400 livre de Katie Ledeck, os 800 livre também da Ledeck e o 100 borboleta do Michael Phelps. Fora isso, os americanos colocaram nadadores em todas as outras provas olímpicas, com exceção do 100 borboleta feminino e dos 200 metros nado livre masculino, no top 10. Mas isso é muito pouco para a natação americana. A natação americana que está acostumada a ter 50% ou quase isso das medalhas de ouro em disputa nos campeonatos internacionais, Jogos Olímpicos e campeonatos mundiais. Assim se esperava mais da seletiva americana. Mas não se pode dizer que não foi um sucesso assistir aquele Ledeck bater o recorde mundial dos 400 metros nado livre. A primeira nadadora da história a quebrar o 3,59 para os 400 metros. Ela fez 3,58,86. Ledeck, para quem não sabe, estava treinando durante a seletiva americana. Até no domingo, quando ela estava inscrita para nadar os 1.500 metros nado livre, ela optou em treinar. E eu digo treinar, quer dizer em 2 sessões se preparando para o Pan Pacífico. Dá até medo em pensar o que vem por aí, a Katie Ledeck nadando no Pan Pacífico, agora na próxima semana na Austrália. Afinal, vai ser a primeira vez que nós vamos ver a Katie Ledeck completamente polida, raspada, descansada e buscando suas melhores marcas desde o Mundial de Barcelona no ano passado. Katie Ledeck, que volta a ser uma das nadadoras capazes de reunir em um mesmo período, ser recordista mundial dos 400, dos 800 e dos 1.500 metros nado livre ao mesmo tempo. Coisa que não acontecia desde a época de Janet Evans. Sem dúvida nenhuma, Katie Ledeck é o grande nome da natação americana. Michael Phelps continua sendo a grande estrela e talvez as suas performances deixaram algumas dúvidas no ar. Começou mal, mas terminou bem. Ele começou muito mal, talvez a pior prova foi o 100 metros nado livre. Terminou na 7ª colocação, é a pior colocação do Michael Phelps em campeonato americano desde 2005, quando ele ficou em 12º lugar nos 400 livre, ele ficou em 7º lugar. E olha, se ele tivesse repetido os 48,77 que ele fez no 100 livre pela manhã, ele teria sido 2º lugar, estava com a 2ª vaga para o Mundial, para o Pan Pacífico e tudo mais. Mas acabou em 7º lugar, fez uma virada ruim, estava sem velocidade, 49,17, o 7º lugar, nem a seleção ele pegou para o revezamento. Depois ele foi por 100 metros nado borboleta e nadou sensacionalmente pela manhã, 51,17, mas pela tarde, já um pouco cansado, talvez não capaz de recuperar o esforço pela manhã, que ele deu o primeiro lugar do mundo do ranking mundial do 100 borboleta, fez 51,30 e perdeu a prova por 0,01 para o Thomas Schultz. Depois veio 100 metros nado costas, uma prova apenas regular, 6º lugar, 53,95, e mais uma vez ele nadou melhor pela manhã, 53,76. Ainda bem que teve os 200 medley para encerrar a competição, que foi realmente a melhor prova de Michael Phelps. Aliás, que prova, hein? Para mim, a mais emocionante prova da competição e nos deu até saudade, porque trouxe de volta aquela rivalidade, aquela disputa Ryan Lochte-Michael Phelps. Os 200 medley foi sensacional. Nós assistimos o Ryan Lochte fazer 1,56,50, bater o Phelps por 0,05, fazendo o segundo e o terceiro tempo do mundo. Na frente dele, apenas o japonês Kozuki Hajino, que é o único nadador do mundo que tem 1,55 na temporada. Um duelo que a gente vai assistir na próxima semana no Pan Pacífico, mas talvez não aconteça como a gente quer, já que o Ragnô tem os Jogos da Ásia em setembro, e talvez ele não esteja totalmente descansado para o Pan Pacífico. Aliás, essa volta do Ryan Lochte foi muito legal. Ele que tirou também em 2º lugar na prova dos 100 metros nado livre, ele que ganhou a prova dos 200 medley e ficou em 3º no 200 costas, cansou no 200 costas. Ver o Ryan Lochte de volta foi muito bom. Ryan Lochte passou quase a temporada toda com uma lesão no joelho, impedido de participar de várias competições, e agora treinando com o Dave Marsh, parece que as coisas estão indo num bom caminho. Falando em Dave Marsh, mais uma vez, continua sendo o melhor treinador da natação da América, pelo menos em resultados. Já tinha sido na seletiva olímpica de 2012, quando botou o maior número de nadadores na seleção. E mais uma vez, o Sui Mack, a equipe da Carolina do Norte, foi campeão no feminino, no masculino, campeão geral, e botou quase todos os seus nadadores que teriam chances de ter entrado na seleção. Excelente trabalho do Dave Marsh, faz um trabalho muito bom. Para mim é hoje o melhor treinador da natação americana.
Missy Franklin um pouco diferente da Missy Franklin que a gente está acostumado a ver. Já não é mais aquela menina que nadava tudo e todas as provas sem problema. É agora, é uma mulher, ela trocou de treinador, tá com a Terry McKeever na Califórnia. Ainda assim ganhou 100 costas, 200 costas, ganhou 100 livre, inclusive, com recorde de campeonato. Ficou em 200, perdendo para Katie Ledeck. Mas não me parece ser aquela mesma menina que nadava tudo, sem cansar. Agora me parece ser mais uma mulher. Eu ainda acho que a Missy Frank continua sendo uma das melhores do mundo e acho que ninguém ganha para ela suas principais provas no Pan-Pacífico. Sendo que já não vejo aquela juventude toda capaz de enfrentar vários desafios a ponto de destruir todo mundo. As coisas vão ficando um pouco mais selecionadas quando a idade chega. Eu tô falando de uma menina de 19 anos de idade, mas mesmo assim não é a mesma coisa, porque Missy Frank, minha gente, é uma nadadora grande, uma nadadora forte, uma nadadora pesada. Não é mais uma menina, e isso faz muita diferença. Falando em fazer diferença, fez diferença também a mudança dessa juventude com relação à seleção americana. Nós tivemos vários novos nomes entrando na seleção. Aqui eu citei Ryan Murphy, Jacob Pebble, Tim Phillips, Nick Fink, Matt Ellis, Josh Pernot. Nomes que talvez você nunca tenha escutado. Nomes que fazem uma renovação na natação americana. Que produz todos os anos novos nomes, mas não tem nem de perto o padrão e a qualidade da elite. De Michael Phelps, de Ryan Lochte, de Tyler Clary. Até a de Nathan Adrian. É uma geração nova que está aparecendo, mas não me parece ser tão brilhante. No feminino, nós tivemos algumas nadadoras que sobraram. Nadadoras como Natalie Coughlin, Alison Schmidt e a Katie Hoff. Eu simplesmente estou falando de três nadadoras que representam 51 medalhas de campeonatos mundiais e Jogos Olímpicos. As três ficaram de fora. Natalie Coughlin é a primeira vez que faz uma seletiva e fica de fora. A Alison Schmidt é a segunda vez. Ela já foi campeã olímpica em 2012 e no ano passado já tinha ficado de fora do Mundial de Barcelona. E a Katie Hoff, que até tinha deixado de nadar, voltou a nadar, estava muito bem, mas acabou se lesionando e só nadou as eliminatórias do 100 metros nado livre e saiu da competição. Três nadadoras que fazem muita diferença. Agora, muita diferença mesmo faz é a Dana Vollmer. A Dana Vollmer, que não nadou a competição, está lesionada, a melhor nadadora do mundo, 100 metros nado borboleta. Inclusive a Kenny Stewart, que é a nova nadadora americana, que ganhou 100 borboleta, ganhou 50 borboleta, nem entre as 10 do mundo está. Ou seja, a Dana Vollmer vai fazer falta, assim como essas outras três nadadoras veteranas, que talvez, quem sabe, para a próxima temporada. Mas como os nadadores americanos já foram selecionados para todas as competições internacionais até o final de 2015, nós só vamos ver essas nadadoras, talvez, na disputa para 2016. A seleção americana enfrenta agora o Pan-Pacífico. Vai enfrentar a Austrália, que também não nadou o que se esperava no Commonwealth Games. Austrália e Estados Unidos é o grande desafio para se ver no Pan-Pacífico. Com algumas participações brasileiras, canadenses, japoneses, nós vamos tentar complicar esse meio campo. Mas é sem dúvida nenhuma grande competição para se assistir. É a realidade entre americanos e australianos vai ser na Austrália na próxima semana. Nessa semana é a vez e a hora de conferir os resultados e a disputa dos Jogos Olímpicos da Juventude. O Brasil já está em Nanjing com 8 de seus melhores nadadores da história da seleção brasileira júnior. Muito boa sorte para você, sucesso e na próxima Bash Camp eu espero estar aqui celebrando os seus grandes resultados. A gente volta na próxima semana. Até lá!